Eu vou continuar em busca de um jeito melhor. Esperem, por favor. O Android já provou que pode ser bom. Quer sair da frente? Acabou. Não é? É. Temos que dar a ela o tempo necessário para... Com licença. Observe. Eles precisam de ajuda. Grande também. Vamos tentar chegar lá antes que a Liga o mate. Aquele cenário parece real. Mesmo assim, sente-se pronta para isso? Eu aprendi do pior jeito que a propriedade de supressão energética deste aparelho rompe forças vitais. Então, escondi numa dimensão além da magia que deve fluir livremente pela minha casa. Mas se estiver pronta para encarar uma luta outra vez... Estou pronta. Desculpe. Não sinto nada do Grand que conhecemos naquela carcaça. Ele é puro ódio. My spell has already found a trace of Grodd's mental signature. It should be a simple matter to follow it back to the source. Something's wrong. That's Luthor. Yeah, I know. Go get him, Faith.